Falar em reforma não é tão fácil como se pronunciar o nome reforma. Reforma para a igreja tem uma palavra muito profunda que vai além de uma reforma. É uma reconstrução geral. Reforma para a história do cristianismo significa sangue, suor e lágrima. Preço pago com vida. Preço pago no fogo, na tortura, na perseguição, na morte. Reforma não começou com Martinho Lutero. Ela veio um pouco atrás, alguns séculos. No final, Deus honrou Martinho Lutero para que dele, a partir dele, a reforma fosse uma coisa concreta. Mas até chegar a Martinho Lutero, os alicerces que foram cavados foi com muito sangue, com muito suor e com muita lágrima. John Huss. John Huss nasceu em Husenik, que fica a 75 quilômetros de Praga, a capital da Boêmia na época. Por que chamava-se Boêmia? Por causa de uma tribo celta que veio antes do 4º século e povoou aquela região. Eles eram da tribo Boi, Boi, Boêmia, e assim ficou. O nome mudou de acordo com o estabelecimento. Chega hoje como Praga, que é a capital da República Tcheca. Antigamente era Tchecoslováquia. Depois houve a separação, ficou República Tcheca. Praga ainda existe. É uma cidade bem grande, famosa e com muita ascensão. Que foi fundada pelo rei Charles da época. Ali muita história foi escrita, entre elas a história de John Huss. Também passou por ali Jerônimo de Praga. O famoso Jerônimo de Praga também é dessa mesma cidade. Hoje lá está também o Museu da Tortura Medieval, onde mostram máquinas mortíferas que foram usadas para aqueles os quais a Igreja Católica chamava de heréticos. Até a morte e não abrir mão daquilo que ele prega ou fala. O que faz de um homem até o fim da vida entregar o seu corpo numa fogueira e não arredar um centímetro daquilo que ele tem pregado. Pois exatamente nesta capela, John Huss pregou em 1402. Ali em cima daquele púlpito que está atrás de mim, ele subiu com a autoridade de Deus para começar a reforma. John Huss foi amigo de Jerônimo de Praga. Jerônimo de Praga, daqui de Praga, da cidade de Praga, foi um estudante de Oxford. E o Jerônimo de Praga foi o canal de Deus para trazer para John Huss as pregações e os livros e os escritos de John Wycliffe. Se John Wycliffe é considerado pela história da igreja como a estrela da manhã da reforma, este brilho da estrela veio até John Huss e iluminou Lutero. Aqui. Vem lá de Oxford, passa por Praga e estoura nas mãos de Lutero. John Huss foi um homem que entregou a sua vida completamente ao Senhor. Ele morreu com 40. Em 1391, quando John Huss já tinha 22 anos, ele nasceu em Husenek, daqui a 75 quilômetros, ele nasceu em 1369. Tornou-se professor e reitor da Universidade de Carlos. O rei Carlos IV foi o que fundou a universidade, por isso leva o nome dele.
e reitor. E em 1402, ele foi nomeado como pregador desta capela. Esta capela, em sua construção, quando os dois homens que construíram, doaram esse terreno, esta capela para a universidade, para a cidade, eles declararam que só poderia falar aqui em tcheco. Então, quando João Hus veio pregar, pregou em tcheco, pregou na língua do povo. Na verdade, no começo, a capela era usada para ciências, discussões, vinham aqui os alunos, professores, debaterem, e João Hus começou a usar como mensagem. E a mensagem de João Hus atingiu toda a região. As pessoas afluíam para estarem aqui. Aqui cabiam 3 mil pessoas. A capela foi feita para 3 mil pessoas. E aqui nesta capela, historicamente, a Rainha Sofia assistia os sermões. Por isso o povo afluiu para ouvir a mensagem de João Hus. Ali, tomado por Deus, contestando alguns pontos do catolicismo, ele foi de encontro a muitas coisas que na época. Na capela de Belém, Praga, a entrada da porta do púlpito do pregador. Vou pegar na porta que João Hus entrou. Veja aqui essa porta. Olha o tamanho dessa porta aqui. Ela é pequena. Aqui ó, perto dela fica grande, tá vendo? Uma porta pequenininha. O pregador para entrar aqui, uma porta pequena, tá vendo? O pregador para entrar aqui, ele teria que se abaixar. Era para lembrar, porque aqui ó, dá acesso ao púlpito, onde ele pregava. Era para lembrar que para você ser um pregador, você tem que se humilhar. Você tem que entrar no púlpito, cabeça baixa. Era um sistema de 600 anos atrás, para dizer ao pregador que ele tem que ser humilde, né? Quando chegasse ali, ele fosse mais humilde. Interessante. Praga. Jerônimo vai estudar em Oxford e lá em Oxford ele tem contato com os escritos, os artigos, as homilias de John Wycliffe. John Wycliffe, também da mesma época, é um que está também cobrando os desvios da supremacia papal, o alto clero, os privilégios sacerdotes, o ouro da igreja e assim a lista interminável. A cobrança teológica. Por exemplo, o sacerdócio universal. E assim vai. Essas homilias, essas frases, esses temas são também alvos de perseguição, porque o próprio John Wycliffe vai ser perseguido na Inglaterra, como também os seus seguidores, que foram os Lollards. Muitos morreram de formas trágicas. Jerônimo de Praga vai estudar em Oxford, na universidade, e lá ele tem acesso aos escritos de John Wycliffe e traz para Praga, aonde está John Hus. John Hus e Jerônimo são contemporâneos, com a diferença de 10 anos um do outro, sendo John Hus mais velho. Jerônimo traz essas cartas. Isso encanta o coração de John Hus. John Hus já havia muita coisa que ele contestava na sua época. Ele chegou a ser professor e também reitor da Universidade Charles, que foi uma universidade fundada pelo rei Charles da época.
Jerônimo traz os escritos, leva para a praga e John Huss começa a beber nesta fonte, somando com aquilo que ele já cobrava, e isto veio coroar o seu erro. John Huss vê nos escritos de Wycliffe algo que está realmente comparado com aquilo que ele está pregando. A capela de Bethlehem foi um anexo feito na época, doado para a universidade. Portanto, as mensagens de John Huss começou a impactar toda uma comunidade. Pessoas vinham de todas as regiões, em carroças, em cavalos, a pé, para assistirem às pregações de John Huss. Na capela de Bethlehem, havia uma porta que fica atrás do púlpito, pequena. E quando o pregador ia entregar a homilia ou falar a verdade de Deus, ele abaixava a cabeça para entrar. Aquilo era uma pequena cerimônia, ou um pequeno ritual, podemos dizer, para que o pregador lembrasse que ele precisava se abaixar ou ser humilde antes de entregar uma mensagem ao povo. Era tão forte a mensagem de John Huss que o rei Venceslau IV, Rainha Sofia, nobres da época, afluíam para aquele local para ouvir as mensagens. Ele pregou de 1402 a 1412. A partir de 1412, ele foi inquirido e foi começar a ser questionado pelo que ele pregava. Mas, na verdade, o que é que John Huss pregava? Entre muitas coisas que ele pregava, ele cobrava a simplicidade do Evangelho, a volta do Evangelho para a simplicidade, ou a volta do Evangelho para as sandálias, porque naquela ocasião Roma já estava com um poder tremendo. Lembrando que no ano 800 vai acontecer o Império Sacrosanto, o Carlos Magno. A partir de então, a Igreja Católica assume a posição de supremacia. Ela tira reis, coloca reis, ela coroa, tira coroa. Ela parece-me que exerce uma função suprema sobre todo o planeta. E ali tem uma voz sozinha em Praga que está dizendo alguma coisa. Wycliffe, ele também pregou muito. Ele morreu de embolia pulmonar, mas os seus seguidores, os Lollards, pagaram um preço muito alto. Os Lollards morreram por amor à causa com que pregavam. Isso também vai ecoar para John Huss. Dizem que Lutero é o príncipe da reforma, ou a estrela da manhã. Seja qual o nome que você queira dar para Lutero, ele tem os seus méritos e os seus devidos. Tem os seus méritos e os devidos louros, mas se alguma coisa aconteceu com Lutero, certamente passou primeiro por John Huss, que veio de Wycliffe. E Wycliffe ouvia ecos do passado, quando ainda nos primórdios da igreja, logo após a era patrística, alguém também já cobrava algumas coisas erradas que a igreja católica estava fazendo. A sua mensagem começou a incomodar o alto clero. Foi feita uma comissão e a Santa Sé mandou essa comissão para Praga a fim de averiguar o que estava acontecendo, porque o fenômeno de Bethlehem estava acontecendo naquela cidade. Uma das coisas pelas quais John Huss era questionado era porque ele pregava na língua do povo. Mas você lembra que quem construiu a capela exigiu na sua doação que toda homilia ou toda palavra que fosse ali falada naquele parlamento teria que ser no vernáculo ou na língua original do povo. Imagine você, uma pessoa de costa, olhando para um altar, falando um idioma, que no caso era o latim, que ninguém conhecia. Agora o povo tinha a oportunidade de ouvir John Huss pregando no idioma oficial. Na verdade, ele foi um dos que deu uma arrumada no idioma. As entonações, algumas coisas de sinais que tem na linguagem tcheca hoje,
é oriunda da pena de John Huss. Ele é muito respeitado culturalmente. Aquelas pessoas passaram a ouvir verdades da Bíblia em sua própria língua. Eu me pergunto e pergunto a você, qual era o medo da Igreja Católica em querer que os seus sacerdotes pregassem ou lessem a Bíblia? Estava por trás disso, a gente imagina, mas John Huss, ele ignorou isso e, atendendo ao pedido dos doadores da capela, começou então a pregar na língua tcheca. Olha, a rainha Sofia assentou-se várias vezes para ouvir John Huss pregar, como também o rei Venceslau IV e assim por diante, nobres, cátedras, alunos, camponeses. Todos sentavam naquele local para ouvir a mensagem que Deus dava ao coração maravilhoso de John. É que no púlpito da capela de Bethlehem existe uma portinha que separa o pregador do púlpito. Para entrar no púlpito, tem que abaixar a cabeça. John Huss mandou fazer essa porta para que os pregadores soubessem que, para entregar a mensagem de Cristo, deveria primeiro ser humildes para depois. Esta questão da linguagem do povo, ele também começou a questionar algumas coisas que Wycliffe já falava e que ele deu mais força e ampliou a voz de Wycliffe. É como eu disse, lá em Lutero houve então o grande acontecimento da Reforma. Mas aqui para trás, Wessel também, Savonarola e tantos outros contribuíram com sangue, com suor e com lágrimas. Que John Huss pregava, ele foi questionado como que uma pessoa comum fala com Deus. Então ele cita o versículo que diz que não há outro mediador entre os homens e Deus a não ser o próprio Jesus Cristo. E com relação a isso, qualquer pessoa que amasse a Deus, servisse a Deus, poderia falar com Deus. A Comissão Católica veio até Praga para questionar, fez uma pressão política em cima do rei. E aí para frente as coisas começam a ficar difíceis para John Huss. A noite chegou para John Huss. Ele era muito querido pela comunidade. As pessoas choravam, as pessoas sentiam, as pessoas se comoviam com as suas palavras, porque vinha direto do trono de Deus. O coração de um jovem inflamado pela palavra e a oportunidade de estar pregando na língua daquele povo. Como foi para John Huss ver tantas pessoas sendo edificadas? De fato, a comunidade inteira espalhou-se a notícia desse pregador. Depois da sua morte vai acontecer a Revolução Russita, porque se a Igreja Católica soubesse, não teria queimado o vivo na fornalha, nem tampouco na fogueira, nem tampouco matado, teria preservado a vida, porque depois que ela mata John Huss, ela cria um grande problema para si. Os russitas começam a vir e questionar, e a força é maior. A voz que era sozinha de John Huss toma agora todas as vozes daquele reino. Certa vez John Huss chegou para pregar e a igreja estava fechada, o templo estava fechado. E disseram para ele, olha, você não pode mais pregar aqui. Existe uma proibição da Santa Sé e você não pode mais pregar. John Huss conseguiu um salvo-conduto do rei Sigismundo e foi se apresentar ao concílio em Konstanz, que acontecia na Alemanha. Em 1412, ele é recebido pelo concílio. E por mais que ele defendesse suas teses e provasse biblicamente e mostrasse, ele cobrava dos doutores do Evangelho, vocês sabem do que eu estou falando. Mesmo assim, não quiseram ouvi-lo.
Mesmo assim, preferiram matá-lo. Mesmo assim, não deram ouvidos à sua voz. E depois de muito penar, ele ficou preso num local fétido, terrível, local de tuberculose, de ratos, sujeira, quase morre ali. Enquanto isso, o povo alimentava a esperança de ouvir mais uma vez o pregador, mas não conseguiu. João foi levado à fogueira no dia 6 de julho de 1415, em Constância, na Alemanha. Enquanto arrumaram o seu corpo para ser queimado, amarraram-no na estaca, colocaram então em sua volta palhas, fenos, paus, madeiras. Prepararam-se para queimar John Hus por causa da sua fé. Dão a ele a última oportunidade. O sermão dele está escrito por quem no dia ouviu e escreveu, por testemunhos oculares, está disponível tanto na língua tcheca como na língua inglesa, como também agora em português. Mas, de fato, algumas frases que ele fala marcou aquele momento. Ele diz: vocês matam a minha carne, queimam o meu corpo, mas não podem matar a fé que está dentro do meu coração. Foi-lhe dada a oportunidade para se retratar e parar com aquela doutrina. Então ele diz: vocês matam hoje o Rus, o ganso, porque a palavra Rus em tcheco é ganso. Daqui 100 anos nascerá o cisne e ninguém vai tocá-lo. De fato, uma profecia. 100 anos depois nasce Lutero. Ninguém consegue tocar em Lutero. Ele reforma a igreja e morre velhinho cantando: castelo forte é o nosso Deus, espada e bom escudo. Enquanto João Hus passava, a Igreja Católica mandou queimar os seus livros. E lá agora, colocado na estaca, até um fogo. E tudo o que eles queriam era ouvir os gritos de agonia de John Hus. Ele vai gritar, ele vai chorar, ele vai agonizar. Em vez disso, quando o fogo começou a queimar a sua carne e doer, ele começa a cantar o hino: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Enquanto mais a fogueira aumentava, mais ele cantava: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Os seus gritos de agonia e de dor foram transformados em altos louvores ao nosso Deus. John Hus morre, ele só para de cantar quando finalmente as chamas envolvem seu corpo. E ele deixa este mundo e entra na glória cantando: Jesus e o próprio filho Davi vai encontrá-lo nos lugares celestiais. A voz dele não foi queimada com uma fogueira. A voz dele continua ecoando por este mundo afora. Onde houver um pregador, uma pregadora destemida, que não tema fogueira, que não tema mentira e que fale a verdade, que lhe custe a vida, mas que seja um exemplo para que a geração não sofra e que essa chama, essa tocha não se apague em nossos corações. Mas daqui 100 anos nascerá o cisne e ninguém vai tocá-lo. Dizem que essa profecia foi para Lutero, porque 100 anos depois, 102 anos exatamente, Lutero nasceu. Quando o fogo começou a queimar a sua carne, ele começou a cantar: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. As chamas não puderam apagar o fogo da sua alma, nem a verdade do seu coração. Fica para nós, nos dias de hoje, uma lição profunda de que o evangelho que nós vivemos hoje foi pago. Começou com Jesus na cruz do Calvário, passou por Estevão na porta lá da entrada de Jerusalém, na porta das ovelhas. Passou por aqui também um dia, e em outros lugares também, especialmente na vida de John Hus. Jerônimo foi morto também na fogueira, um ano depois. Um ano depois, o seu discípulo também foi queimado. A Igreja Católica queimou muita gente na fogueira, mas não queimou a fé do nosso coração. Não nos roubou a verdade que um dia foi entregue por Jesus a cada um de nós.
fica a lição de John Huss. Sua luta, sua batalha, seu empenho, seu legado. Hoje não temos mais fogueiras. Também muitos não querem se queimar. Hoje nós temos a facilidade de ter um evangelho próximo. Que as palavras de John Huss fiquem em nosso coração. Jesus, filho de Davi, eu digo hoje, tem misericórdia da igreja do século XXI. Quando ele começou a pregar em tcheco, ele contrariou a ordem católica de fazer os cultos na missa, de fazer os cultos ou missa em latim. A Catedral de Belém foi fundada em 1391, quando ele já tinha 22 anos de idade, porque ele nasceu em Rusinec, a 75 km daqui, John Huss foi levado à fogueira no dia 6 de julho de 1415. Parece então que a noite chegou para John Huss. John Huss era muito querido pela comunidade. Sem contar, por exemplo, a lista teológica, por exemplo, a cobrança do sacerdócio. A capela de Belém. Vamos falar um pouco do texto. O que faz o homem sofrer até a morte? Na verdade, a reforma começa por aqui. Lá em Oxford, passa por aqui e explode na Alemanha nas mãos de Hitler.